de ouro. Eu não acredito que eu perdi uma luta dessa, véi! Derrota! O cara só fugiu, bati pra caralho pra isso, véi! Não, é incrível! Round 2! Ai ai ai! É muita palhaçada, eu só me fodo! O resto que ele dá, tá lá no chão ali, ó! No seu cu. Vitória! Agora a coisa ficou séria. Não é uma brincadeira, não. Muito azar, velho. Round 3. Foge isso aqui, ó! Foge! Vitória! Foge aí! Quem sei do caralho! Round 4! Vai a merda, velho! Churrasquinho de quem sei saindo. Vitória. Essa foi boa.